Deixa eu aproveitar e colocar um brinco também. Vamos começar esse vídeo direito. Oi, todo mundo. Como é que vocês estão? Coloquei um brinco só de um lado. Outro lado tá sem brinco. Tava escondendo aqui com o cabelo. Olho, poder, sedução, roxo, maravilhoso. Pra você causar muito, não sei quando, porque a gente tá na quarentena. Mas eu quis fazer esse tutorial pra vocês, porque eu fiz a maquiagem. Não coloquei esse cílio, mas eu fiz essa maquiagem no meu Instagram semana passada ou essa semana. Esse aqui é meu Instagram, vai lá me seguir, eu sou super legal, sempre digo isso. E vocês gostaram, então decidi vir gravar aqui pra vocês. Eu amo sombra roxa, eu tenho muita sombra roxa. Alguns produtos que eu usei sim, são de edição limitada, hoje vocês nem conseguem comprar mais. Mas eu tenho certeza que aí no mercado tem muito produto parecido com esse. Vou hidratar a minha pele. Esse aqui é o cleanser da Pixi, mas pode ser qualquer tipo, água micelar, qualquer produto que vá limpar sua pele. Pele limpa e hidratada é a base de uma maquiagem boa. Vou pegar o meu hidratante, esse aqui vocês já conhecem, eu tô usando, eu acho que já tá na metade, que tá meio acabando já. Meu hidratante que é calmante. Quem ainda não assistiu o meu último vídeo, onde eu falo sobre skincare e tudo mais, eu mostro ele, eu falo sobre ele. Pra começar nossa maquiagem, a gente vai usar primeiro o primer. Esse aqui é o primer da YSL. Maravilhoso pra textura, se chama Blur. Ele camufla meus poros. Eu gosto de manter ele aqui, ó, na bochecha, que é onde eu tenho mais poros. Enquanto o meu primer está secando, eu vou arrumar minha sobrancelha. Deixa eu ligar aqui o meu espelho. Última vez que eu mostrei esse espelho aqui, vocês pediram pra saber de onde é. Esse espelhozinho é da Cipo Human. Eu adoro ele. Ele tem a luz lateral, mas eu acho que a minha acabou de morrer. Não tá ligando mais. Ela morreu, precisa de bateria. Então eu vou ficar assim mesmo. Vou usar meu lapisinho da Anastasia. Eu não vou fazer muita sobrancelha. Eu não vou deixar minha sobrancelha pesada, porque eu já tenho uma sobrancelha bastante volumosa. E eu tenho um microblading, então eu não gosto de colocar muito produto que fica pesado. Eu vou somente aonde eu tô precisando adicionar um pouco mais de cor. Sempre quando eu tô fazendo minha sobrancelha, eu vou no sentido de como o cabelo nasce também. Fica uma sobrancelha mais natural. Aqui tô precisando de um pouco de cor. Embaixo. Puxei. Esse aqui é um brightener, é um corretor da Chanel. Ele é rosado. Tá vendo a corzinha dele? Ele é um rosa claro, quase branco. Eu vou aplicar ele ao redor, limpando minha sobrancelha com um pincelzinho reto. Eu vou dar uma limpada bem caprichada na parte de baixo, que eu quero que esse produto seja minha base para sombra também. Aí eu venho usando o meu dedo para retirar qualquer excesso. Pronto, minha sobrancelha tá limpinha e no capricho. O primer secou, agora a gente vai usar a nossa base. Essa aqui é a minha base em bastão, da Yves Saint Laurent. Eu sempre menciono ela no meu Instagram, a minha já tá acabando. Aqui é o máximo, o que eu tenho agora. Essa base, gente, o que eu mais amo é que ela cria um efeito bem pele, bem natural. E eu acho que quando a gente coloca tanto produto na pele, a maquiagem fica pesada, mesmo quando você coloca uma base mais leve, entendeu? Porque é tanta coisa que a gente tá colocando um em cima do outro, que não precisa ficar tão pesado também. Eu amo o tom dessa base, eu amo a praticidade dessa base, eu amo a cobertura dessa base, o acabamento dessa base, eu amo, amo. Vou colocar na boca também, por que não? Corretivo saindo, meu corretivo tá acabando, maravilhoso. Aí, esponjinha, vamos misturar tudo. Vamos adicionar um pouco de cor nesta pele, começando pelo meu bronzer, o líquido maravilhoso da Charlotte. Ele é um bastãozinho, ele abre aqui na lateral e faz uma bagunça, ele suja muito. Vou puxar um pouquinho dele. Eu não gosto de puxar muito que sai bastante. Aí já tá aqui sujo. Ó, vou começar a fazer pintinhas. Eu gosto de fazer bem abaixo do meu osso, aqui da bochecha.
subindo na minha testa, porque eu sou textuda. Aí. E a mesma coisa do outro lado. Ele é super fácil pra espalhar, gente. Ele é muito maravilhoso. E ó, que cor bonita que fica na pele. Sempre quando eu termino aqui, eu quero ter certeza que tudo vai ficar da mesma cor. Então eu sempre dou batidinhas na minha orelha também. Às vezes eu venho, eu acho que já falei pra vocês aqui, eu não contorno meu nariz, até porque eu nem sei fazer esses contornos, super contorno. Eu só pego a esponja e melo aqui na lateral do meu nariz também. Vamos descer agora no pescoço. Meu pescoço é sempre super branco. Próximo passo, tudo que são pós. Vamos começar pelo nosso bronze em pó, depois highlighter em pó, depois nosso blush em pó e o nosso pó para selar as outras partes que não usamos estes pós. Eu gosto de dizer que tudo é pó, não é? O bronzer aqui é um pó, então você vai colocar esse bronzer exatamente aonde você colocou o seu bronzer líquido. Só pra dar aquela intensificada e selar o bronzer líquido. Mas eu gosto de selar o meu bronzer líquido com bronzer em pó. Ó como fica bonito. E eu vou com minha mão bem leve. Dependendo do bronzer, claro. Esse bronzer aqui que eu uso, que eu tô usando da MAC, esse bronzer aqui é uma edição limitada. Ele foi do Star Wars. Ele é bem dourado, bem intenso, bem maravilhoso. Tá aí, ó. Em seguida a gente vai pegar o nosso iluminador. Esse iluminador é roxo. Ele é muito lindo. Eu só uso ele quando eu vou usar a sombra roxa, que vai ser nossa maquiagem de hoje. Eu vou colocar ele bem em cima, ó. Eu amo fazer o roxo no roxo. Fica a coisa mais linda do mundo. O nome dele, ele vende em todas as MACs. É Soft Frost. Ele é aqui, ó, branquinho, mas quando você aplica, ele dá esse efeito roxão. Eu gosto de passar iluminador nesses quatro pontos. Eu também vou passar iluminador, mas agora... Eu vou passar agora, mas é praticamente no final, eu vou passar novamente. Aqui, ó, no cantinho do olho. Mesmo no cantinho. Se eu passar um delineado, colocar rímel, vai ficar uma maquiagem linda. Linda. Mas a gente vai hoje ficar bem intensa. A gente vai aumentar esse olhão, aumentar tudo. Mas ó, aí fechou. Blush. Esse aqui é o Sex on Fire, da Charlotte. Eu sou apaixonada neste blush. Ele é um roxinho com rosa. E eu tô passando ele agora porque eu quero selar a minha bochecha com blush também. Eu gosto de pegar o pó, tá vendo, no pincel. Esse aqui é um pincel da Chanel. Eu dou baterias pra o pó entrar no pincel. E aí eu venho embaixo do meu olho e na minha testa, que é onde eu tenho minhas linhas. E eu venho aqui, ó, na lateral da minha boca, porque eu também tenho linhas. Aí eu selo bem essas áreas. Mas só isso de pó. Vamos começar agora o nosso olho. Nosso olho a gente vai precisar de uma base marrom. Pode ser um batom líquido marrom. Pode ser uma sombra cremosa marrom. Pode ser qualquer coisa marrom, tá? Mas cremosa. Essa aqui é uma sombra cremosa da Armani. O nome dela é... Eye Tint número 20. Ele é um marrom mate escurão. Apliquei ele no olho todo. Vou pegar um pincelzinho de esfumar sintético. Esse aqui é o da Real Technique. E eu vou esfumar essa sombra. Gente, esse olho é muito fácil. Tá vendo? Tô limpando aqui, ó, o meu pincel, que eu não quero mais produto. Eu aplico em todo e, ó, venho aqui na lateral, puxando reto. Vai procurar aí na sua casa um rosado roxinho. Se você não tiver, você pode vir com a sombra marrom também. Um marrom mais clarinho, tá? Ó, eu vou até fazer uma misturinha de marrom que eu quero que vocês tenham aí na sua casa. Tô com meu pincelzinho de esfumar sujo. Eu vou dar só essa esfumadinha aqui em cima, mesmo no côncavo. Só pra criar o degradê. Legal. Fechou?
pincel pontudinho, fazer a mesma coisa na parte de baixo. Tô pegando o meu marrom, ó, vem aqui embaixo. Nesse canto aqui, a gente vai escurecer um pouco. Então, você vai pegar uns 3 tons de marrom mais escuro. Na minha paleta, eu tô pegando o marrom mais escuro que tem nela. E eu vou caprichar mesmo aqui no cantinho, só, ó. Só no canto. Aplicando e esfumando, tá? Aí. Tá puxando um tom arroxeado no meu olho. Engraçado. Agora a gente vai colocar a parte melhor, mais gostosa, que é glitter. Brilho maravilhoso. Cadê minha sombra? Essa sombra se chama Young Punk. É de uma coleção mineral da MAC que eles não fazem mais. Não sei se vocês chegaram a comprar dessas sombras. Elas são maravilhosas. Eu tenho muitas delas. Se eu não tiver a coleção toda. Muitos, muitos, muitos anos atrás, eu fiz uma maquiagem, eu acho que ainda tá salva aqui no meu Instagram, no meu YouTube, com uma que era da Disney. Ela é, ó, que maravilhosa. Ela é, que eu tenho ela ainda. Ela é metade azul e metade verde. Ela é muito maravilhosa. Venha com seu pincel, mele no pó, tá? E só faça, ó. Varrer tudo fora, sai na hora. Eu vou melar com um pouquinho de cola de glitter. Melar meu dedo. Eu vou colocar a cola só aqui, ó, no centro do meu olho. Vou pegar o glitter. Eu prefiro usar glitter com o dedo, gente. E ó, só dar uma pressionadazinha nela. Eu preciso sempre colocar um lápis preto por dentro da minha waterline, por dentro da minha linha da água. Eu acho que o look fica mais bonito. Acho que eu vou colocar embaixo também, eu quero esse olho mais pesado. Tá? Agora vamos no rímel. Caprichar nesse rímel, tá bom? Vou pegar agora o meu iluminador novamente. E vou colocar ele mesmo em cima. Pra criar essa luz, tá vendo? Mesma coisa em cima. Ok? Ó. Em cima. Não sei se vocês sabem, mas eu tô tentando criar uma linha de cílio postiço. Tá me levando bastante tempo, porque eu sou uma pessoa não satisfeita. Esse estilo aqui, por exemplo, é da minha coleção, que ainda não tá completamente criada, dos mais extravagantes. Ele é gigante, eu sempre corto a ponta porque ele é bem grandão, bem grande mesmo. Ele não é para uma maquiagem básica, tá vendo? Ele é para aquela maquiagem cheguei, estou no paraíso. Que abundância é essa, meu irmão? Pode estar aqui na sobrancelha rapidão. No dia que eu me contentar com os resultados, eu espero que vocês comprem os meus cílios, porque eles são assim, escolhidos. A dedo. Enquanto a cola está secando, eu vou pegar o meu batom. Eu deveria passar um lápis de boca primeiro. Mas eu quero minha boca um pouco mais naturalzinha. Já que o meu olho tá chamando a atenção, ó. Esse aqui é o batom Pillow Talk cremoso da Charlotte. Esse aqui é o famoso cílio. Hoje você me vê.
Hoje eu brinco com você, bebê. Ai, que Deus. Vamos lá, outro lado. Grudou. Esperar agora dar uma secadinha, não é? Vocês sabem que eu uso muito essa ferramenta. Ela é maravilhosa para juntar o seu cílio natural com o postiço. Ela cria um acabamento bem bonito no seu trabalho de postiço. Ainda tá meio molhado, então vou esperar secar mais um pouco. Gente, eu acho que a nossa maquiagem está pronta. Só que é meu cabelo agora, porque merece o poder da maquiagem. Vamos passar aqui, ó. Face mist. Sempre. Vamos selar esse rosto. Vamos hidratar esse rosto. Vamos deixar esse rosto brilhar. Eu não sei pra onde, mas eu estou pronta. Tô gata. O que vocês acharam? Gostaram da make? Gostaram do tutorial? Dá um gostei, dá um joinha, compartilha esse vídeo. Se inscreva no meu canal. Um beijão. Tchau.